Olá, eu sou a Ana Laterza, ouvidora-geral do CAU Brasil. Nós, profissionais de arquitetura e urbanismo, sabemos que o nosso trabalho demanda muita responsabilidade e conhecimento técnico. Por isso, é normal que em algumas situações a gente precise de ajuda ou esclarecimentos. Se você precisa de informações sobre como funciona o CAU ou tem dúvidas quanto à emissão de RRT, basta entrar em contato com a nossa central de atendimento. Já a ouvidoria é um serviço especial para acolher reclamações, sugestões e até denúncias, promovendo a transparência e a participação do público nas atividades do CAU. Os canais de atendimento do CAU têm como premissa tratar as pessoas com acolhimento. Um time de especialistas está pronto para ajudar no que for necessário. Esclareça suas dúvidas, entre em contato com o CAU e com a ouvidoria. Sua participação é muito importante para a melhoria dos serviços e para o fortalecimento da nossa profissão. Se você tem ideias e contribuições, você também pode se candidatar para fazer parte da gestão do CAU. Informe-se e participe das eleições 2023.